Olha as minhas rosinhas, gente. Lindinhas desse jeito. Maravilha, bichinha. A plantinha já tá um tanto velhinha, mas continua dando florzinha tão linda assim, olha. A autenticidade não muda, né? Por mais que envelheça, por mais que o tempo passe, a autenticidade não muda, gente. Maravilhoso. Lindo, lindo. Estou plantando alguns galhos dela para manter a espécie, né? Que o Senhor abençoe suas vidas. Cada vez mais tenham todos um ótimo dia. Deus abençoe.